take off. Fala, Fernando, pessoal aí do Digifórum YouTube. Vou fazer hoje para vocês aí que me acompanham o Open Box do MK910, que é a réplica do SB910 da Nikon. Acabou de chegar, abrindo aqui, fazendo o Open Box para vocês, certo? Flashzinho, pelo que dizem, custo-benefício bom. Custa praticamente metade, ou até um pouco mais que a metade do SB910. Dizem que ele não é tão forte que nem o 910, perde em 2 pontos de luz, mas eu achei bem legal para trabalhar. De vez em quando tá bem show de bola, e eu acho que para fazer umas fotos aqui em casa, tudo, acho que tá de bom tamanho. Então tá aí em primeira mão o MK910, flash da Make. A Yongnuo, que é uma marca que eu prefiro comprar, não lançou ainda um similar desse aqui, então acabei trazendo o da Make, que é uma marca boa, mas eu acho que perto do Yongnuo ele ainda fica um pouco a desejar. Então tá aqui, ó, flash guide number 60, né? Suporta HSS, ITTL, manual, flash de repetição. Ele controla flashes fora da câmera. No caso, eu vou usar aí com os SB600 que eu tenho aqui, que eu acho muito bons. Tem compensação. É um flash basicão, né? Eu acho que ele deve ser tão bom quanto o SB600. Não vou esperar nada mais que isso, mas pelo preço que ele é vendido, eu acho que vale a pena. Então tá aí um open box, vou estar abrindo aqui para vocês. Caixinha vocês já viram. Aqui o manual. Nossa, show de bola. Aí, ó. Aqui a gente vê aquela pezinho para sapata, né? Manualzinho da Make. Muito legal, ó. Bem completinho. Silicazinha. Partezinha do manualzinho e aqui umas ofertas aí do que a Make pode oferecer. Grip, acessório de cabo disparador, um monte de coisa. Bom, o que interessa mesmo é o Make MK910. Deixa eu abrir aqui, vou tirar ele de lado. Tem aqui o casezinho, acabamento legal também, a trava para cinto aqui. Esse aqui é o MK910. Tá aí lacradinho, né? Flash, nossa, impressionante a semelhança que ele tem com o Nikon 910. Ó, flash muito legal, hein? Cabeça dele bem grande, tá? Se comparado com o SB600, ela é bem maior. E depois eu vou estar fazendo uns testes aí para ver se realmente ele é legal. Se funciona bem, beleza? Então esse aí fica para vocês aí uma primeira amostra do MK910 flash da Make, que ele é a réplica do SB910 da Nikon. Ó, muito bom, macio de mexer, muito legal, beleza? Um abraço aí, pessoal, valeu, até a próxima, tchau, tchau. Bom, pessoal, estou fazendo um teste aí do Make MK910, que é a cópia do SB910, e eu vou fazer um teste agora do Master Slave. Vou ver se realmente ele comanda o SB600 que está aqui na ponta de baixo do vídeo piscando. Então eu vou apagar a luz para a gente ter uma noção. Vocês vão ver ele piscando aí, ó. O LED está piscando, recebendo o sinal. Eu vou pegar a câmera aqui atrás. Eu vou fazer um clique para cima. Vocês podem ver que ele disparou, tá? Tá disparando normal. Eu vou em outro canto da sala. Aqui. Vou disparar atrás de onde está a câmera. Vocês veem que ele está disparando. Vou disparar para fora, longe do flash. Ele não disparou porque não está apontado. Ele está dando sinal que não recebeu
o sinal na fotocélula. Agora eu vou mirar para a esquerda aqui atrás da câmera e ele disparou, tá ok? Então tá funcionando aí, mais um disparo. Vocês podem ver que ele dá uma bela clareada, não mexi em regulagem nenhuma, tá ok? O flash tá tudo no TTL, aqui eu acendi a luz e tá aí o MK910 em cima da Nikon D7000, a câmera show de bola também, tá? Então tá aí, ó, ele tá na sapata da câmera e o disparo foi feito normalmente. Vou disparar mais uma vez. Vocês podem ver que ele disparou tranquilamente, tá ok? Então tá aí, esse é o visorzinho dele, iluminado, diferente do SB910 que é verde, esse aqui o painelzinho é azul, tá bom? Um abraço, pessoal!